Fascistas, homofóbicos, machistas e cristãos, todos da direita existentes no Brasil, que fizeram ser destituída do seu cargo legítimo quando voltarmos ao poder. 18, vamos caçá-lo em uma voz. Eu voto no PT, confirmo no PT. Eu quero o meu PT de novo no poder. Eu quero Lula lá. Quando Dilma disse adeus, deu vontade de chorar, aguardando a sua volta, aguardando a sua volta, mas ela já não volta por causa de um golpe. Foi esses malditos que manipularam, fascistas, homofóbicos, machistas e cristãos, todos da direita existentes no Brasil, que fizeram ser destituída do seu cargo legítimo quando voltarmos ao poder. 18, vamos caçá-lo em uma voz. Eu voto no PT, confirmo no PT. Eu quero o meu PT de novo no poder. Eu quero Lula lá. Quando Dilma disse adeus, deu vontade de chorar, aguardando a sua volta, aguardando a sua volta, mas ela já não volta por causa de um golpe. Foi esses malditos que manipularam, fascistas, homofóbicos, machistas e cristãos, todos.